Mitch Bjarne. Eu não tô conseguindo ver esse trouxa, pô. Vamos levar um maior susto. Vai trincar o vídeo, mano. Olha ali, ó. Olha no vidro aqui. Tem lá. Tem parinha. Tem parola. Ah, 765. É, até parece que tem. Sozinho na vitrine, velho. Você tá aqui, né? Sozinho. É, isolado, que dá pra chocar da frente e atrás. Isolado! Não consigo achar o quê? Vou botar uma plaquetinha, vocês viram? Vai pagar a placa do carro. Nossa! Já paga a placa do carro.
Vale, né? É manual, valeu, bateu. Ele ainda avisou, vou dar uma queimada de pneu.